Os Sete Anéis de Poder dos Anãos, as Fontes dos Sete Tesouros. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de falarmos sobre os Sete Anéis, já deixa o seu like aqui embaixo, deixa o seu gostei. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botãozinho vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Clique no botão Seja Membro para ter acesso a conteúdos exclusivos. E não esqueçam também do botão Valeu Demais! Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. Antes de falar propriamente sobre os Anéis dos Anãos, uma coisa que deve ficar bem clara é que todos os Anéis de Poder foram feitos pelos Elfos e para os Elfos. Sauron tinha a intenção de usar os Anéis apenas para os Elfos. Está dito no Silmarillion em Dos Anéis de Poder e da Terceira Era. Os homens ele descobriu serem os mais fáceis de dobrar de todos os povos da Terra. Mas por muito tempo, buscou persuadir os Elfos a ficarem a seu serviço, pois sabia que os primogênitos tinham maior poder. E viajou para cá e para lá entre eles, e sua feição ainda era de alguém tanto belo como sábio. Numa passagem mais à frente, é falado sobre os artífices de Eregion que Sauron guiava o labor deles e estava ciente de tudo o que faziam, pois o seu desejo era lançar um laço sobre os Elfos e mantê-los sob sua vigilância. Somente quando seu plano falhou com os Elfos, que Sauron se voltou para os Homens e Anãos. Ele recolheu os Anéis de Poder, exceto os três, e os distribuiu entre essas raças. Mas Sauron reuniu em suas mãos todos os Anéis de Poder remanescentes, e os entregou aos outros povos da Terra-média, esperando assim colocar sob sua tutela todos aqueles que desejavam poder secreto além da medida de sua gente. Sete anéis deu aos anãos, mas aos homens deu nove, pois os homens se mostraram, nessa matéria tal como em outras, os mais abertos à sua vontade. E todos aqueles anéis que governava, ele perverteu com mais facilidade, porque tiveram uma parte em sua criação, e eram amaldiçoados, e traíram, no final, todos aqueles que os usavam. Nessa parte, é dito que Sauron deu sete aos anãos. No entanto, em O Povo de Durin, o apêndice A número 3 de O Senhor dos Anéis, temos que os anãos acreditavam que os próprios elfos deram um dos sete a Durin III, e não Sauron. No entanto, o poder maligno de Sauron estava naquele anel, pois Sauron ajudara a forjar todos os sete. Esse anel de Durin é o que foi passado para Tror. Mas os anãos eram vigorosos e difíceis de domar. Poucos suportam a dominação vinda de outros. E seus corações são difíceis de serem vasculhados. Ao contrário dos homens, os anãos não podiam ser transformados em sombras. Usaram seus anéis apenas para a obtenção de riqueza, mas a ira e uma cobiça desmesurada por ouro acenderam-se em seus corações, das quais depois veio o suficiente mal para o proveito de Sauron. Dizem que a fundação de cada um dos sete tesouros dos reis anãos de outrora era um anel de ouro. Mas todos esses tesouros há muito tempo foram saqueados, e os dragões os devoraram, e dos sete anéis, alguns foram consumidos no fogo e alguns Sauron recuperou. Os Sete não serviram, portanto, aos propósitos imediatos de Sauron. Com eles, os Anãos apenas conseguiam mais riquezas, apesar de deixar os seus donos mais ávidos por isso. Essa ganância advinda de muitos anos de busca por coisas preciosas, que em última instância acabou beneficiando Sauron. Gandalf fala a Frodo que dos Sete, apenas três Sauron conseguiu recuperar. Os demais foram consumidos por dragões. Dentre os que Sauron recuperou, estava o Anel de Tror que foi passado a Thrain.
foi retirado dele em 2845 da Terceira Era, quando foi prisioneiro em Dol Guldur. Esse anel, que era o de Durin, foi o último a permanecer livre. Faz parte da tradição dos Barbas Longas que os infortúnios dos herdeiros de Durin tiveram origem na malícia desse anel. Sauron odiava em grande medida os possuidores dos Sete, pois eles não eram passíveis de dominação, como eu falei. Suas vontades não podiam ser escravizadas e nem a duração de suas vidas era afetada, para mais ou para menos. Acredita-se que Thrain tenha se tornado inquieto e descontente por influência da malícia do anel, já que a ânsia por ouro estava sempre em sua mente. Quando isso se tornou insuportável, voltou seus pensamentos a Erebor e resolveu retornar para lá. Partiu com Balin, Dwalin e outros. Seu anel foi tirado em Dol Guldur pouco antes de morrer em tormento. Então é isso, pessoal. Com os Sete, Sauron não conseguiu dominar os Anãos. Mas se por um lado eles foram a fonte dos Sete Tesouros, foram também a ruína para eles. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, quem esqueceu de curtir, deixa o gostei aqui embaixo. Quem esqueceu de se inscrever, se inscreve. Toca no sininho e não perca mais nada. Curtam nossa fanpage no Facebook, sigam nosso Twitter e Instagram. E também visitem o nosso site www.tolkientalk.com.br. Sejam membros do TT escolhendo escudos de ferro, gálvaro ou ouro para ter acesso a conteúdos exclusivos. E não esqueçam também do botão Valeu Demais! Conheçam também o meu outro canal, O Guardião Católico, onde eu falo sobre Tolkien e a Igreja Católica. Se inscrevam lá para não perder nada. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!